kwa kila stand na kumali address ndenga foi bom porque aconteceu mesmo aqui. É sim. Romanos 8, 28, Pastor João. Todas as coisas cooperam para o bem daquele que ama a Deus. E coopera mesmo, porque eu agradeço a Deus, porque hoje, 2019, outubro, eu estou com o Pastor João Chano pela graça de Deus. Então é porque tudo coopera para o bem. Nós vamos ter dificuldade, vamos ter imprevisto. Mas aqueles que amamos, murmurar. Não, jamais vamos murmurar. Jamais. A pessoa que murmura não recebe a bênção de Deus. A pessoa que murmura é uma vergonha para Deus. Então, tudo que acontece é para nós darmos glória a Deus, agradecer a Deus. Deus é bom. Amém. Pastor João Semente está aí no cantinho. Graças e paz. Mando saudação para todo o povo de Deus. Amém. Pastor João Chano, dá uma paz do Senhor. Paz. Esse é o meu amigo de Chimoio, graças a Deus. Província de Manica. Amém.